PH, de verbo de grande ouro. Gnóstico bom, QSL. As guarnições em patrulhamento. Sério? Gnóstico bom, QSL. Caralho! Que merda foi essa? Ah, desgraça! Já chega! Vai se fuder! Indivíduos embarcam, está a pé, positivo. Sem movimentos bruscos. Para com essa merda, abre logo. Aí, para aí, vem aí, coxinha. Vai, vai, vai. Aí, tá achando que vai aonde? Vamos lá. Clear code 4. Anda. Tow truck. Apoio do policiamento. QTH, Montanha Sanchez. Apoio do policiamento. QTH, Montanha Sanchez. Appreciate it. Mantenha a distância.